Conforme a Lei Estadual 7.014, 1996, ICMS, é correto afirmar que quanto à utilização do crédito fiscal relativo ao serviço tomado ou à mercadoria entrada no estabelecimento, quando prevista redução de base de cálculo na operação ou prestação subsequente com fixação expressa da carga tributária correspondente, poderá ser considerado como limite o percentual equivalente a esta carga. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 29, parágrafo 8. Quanto à utilização do crédito fiscal relativo ao serviço tomado ou à mercadoria entrada no estabelecimento, quando prevista redução de base de cálculo na operação ou prestação subsequente com fixação expressa da carga tributária correspondente, deverá ser considerado como limite o percentual. Equivalente a esta carga.